melhor, cara. Pra mim, pro Chiquito, pra Guinha, toda essa galera dos anos 90, ele representou um skate de rua, diversão. Valeu, Rui! Coisa que eu me identifico, assim, desde sempre. Antes de ser um advocate, eu já me identificava com a marca. Sim, pra mim, essa ligação do skate com o desenho, porque desde sempre, eu sempre prestei muita atenção em shape, skate, nos gráficos e anúncio, roda. Great, I'm an Element advocate, which means Element sponsors me as an artist. So it's really beautiful for me to get to... Essa ideia de fazer um leilão com um monte de material de skate. Social skate agradece.